domingo à tarde realizou-se a cerimónia de entrega das taças de campeões à Colmeia, que venceu os campeonatos distritais de infantis, iniciados e juvenis de futsal da Associação de Futebol de Vila Real. Marcaram presença pais, mães, atletas, dirigentes, treinadores, comunicação social, membros da Câmara Municipal e elementos da Associação de Futebol de Vila Real que entregaram os troféus aos campeões. Uma cerimónia de muita alegria e muitas fotos para a posteridade. A festa foi da Colmeia. Um clube que tem muito mérito por promover a prática desportiva e ainda por cima ganhar títulos, se bem que este não é o principal objetivo que está em cima da mesa. Na cerimónia protocolar falaram José Carlos Costa, diretor da Colmeia, David Teixeira, vice-presidente da Câmara Municipal de Montalegre. É o reconhecimento que o município de Montalegre dá também a esta associação, a todos os atletas e a todos os pais que no início do ano acreditaram que se podia fazer um projeto de formação, que acreditaram que se podia levar todos estes jovens a praticar desporto de uma forma saudável e que, no fundo, a competição é um coroar daquilo que nós pretendemos que seja feito durante todo o ano. O nosso objetivo principal é levar estes jovens a praticar desporto, a criar hábitos saudáveis. É para nós motivador todos os dias termos ao final do dia centenas de jovens nos dois pavilhões de Montalegre a praticar desporto, neste caso o futsal, e os fins de semana passaram a ter outra cor, passaram a ter outro colorido, os fins de semana na Vila de Montalegre, quer dentro, quer fora, têm um novo objetivo, acompanhar estas equipas, acompanhar estes jovens que entram também nas competições a nível distrital e que, no caso do Colmeia, de uma forma fantástica, conseguem arrecadar três primeiros lugares e dois segundos lugares nas competições onde entraram nos diferentes escalões. Daí o nosso orgulho também por esta direção e por todas as direções que de forma gratuita vão dando o que têm de melhor. Começou-se, sem dúvida, um processo que será irreversível. O futsal é uma modalidade crescente, o futsal é uma modalidade para todos, infelizmente temos um número de meninas já muito grande a praticar este desporto e, sobretudo, sentir que no inverno, que é a época mais difícil do nosso ano, nós continuamos a ter condições para que estes jovens pratiquem desporto, para nós é muito salutar. Será, sem dúvida, a modalidade do futuro para estes nossos barrosões e, quem sabe, um dia chegamos mesmo à primeira divisão também com este projeto há 5, 10 anos. E para o diretor da Colmeia, José Carlos Costa, a União esteve na base da conquista dos títulos. É uma festa que revela, no fundo, o espírito que nos conseguiu unir nesta conquista, nesta entrega, durante toda a época. Pais, pessoas a título anónimo, individual e restante estrutura, estamos todos unidos num único objetivo, que é formar estes miúdos, incutir um espírito de grupo, e fruto dessa entrega, desse espírito de grupo, é que tivemos a cereja no topo do bolo, que foi de facto conquistar os três títulos dos três campeonatos em que nós competimos, o que é um feito bastante interessante e que revela, no fundo, o espírito de entrega dos nossos atletas. Neste momento a Colmeia está a crescer cada vez mais, para o ano vão ter mais equipas, isto não vai parar. Sim, é verdade, nós vamos continuar. Posso já deixar aqui no ar que, de facto, para o ano pretendemos ter 5 escalões de formação, alargando para os benjamins, que este ano não tivemos porque era um campeonato sem objetivos competitivos, e eles foram formados na mesma, integrados na equipa que foi campeã de infantis, estiveram na mesma a competir com eles, por isso simplesmente não achamos por mal não fazer competição a nível distrital, porque não havia pontuação, não havia um campeonato, e é um bocadinho difícil nós chegarmos ao pé dos atletas e dizer: olha, vocês vão jogar daqui até Vila Real e não interessa se vamos ganhar ou não. Eu acho que isso, nos miúdos, nós vemos no olhar deles, que de facto querem ir a um jogo e querem ganhar, e chegar ao fim e ter 3 pontos, e não ter 1 ou ter 0 pontos. E vamos também alargar
para os júniores, porque temos atletas deste ano dos juvenis que já vão ser júniores, e como o nosso lema é de facto um, que é nunca nenhum jogador irá ficar para trás, se só subisse um jogador nós iríamos encontrar forças, verbas para conseguirmos ter o escalão dos júniores, e de facto isso vai surgir, isso pode já ter a firme certeza. Portanto, a Colmeia vai gastar mais na próxima época, e em termos de receitas, como é que as coisas vão funcionar na próxima época? Vão funcionar à semelhança desta época? O dinheiro vai chegar também com bastante apoio da Câmara? Sim, de facto nós, o dinheiro vai chegar porque temos de trabalhar para isso. Temos que ir pedir porta a porta, como temos feito. As empresas do Conselho de Montalegre estão connosco, apoiam-nos naquilo que podem. Tentamos ir ao máximo de empresas possível para que seja um contributo menor de cada um e não seja tão oneroso aquilo que eles têm que nos dar. Agora, sem dúvida, o apoio a nível autárquico é um apoio muito significativo, simpático. Se não fosse o apoio deles, logicamente não conseguiríamos fazer este tipo de trabalho. Mas também, se não tivéssemos o apoio das empresas, também não conseguiríamos fazer este tipo de trabalho. A nossa lógica é uma: se todos apoiarem, se as empresas apoiarem, não vamos estar a pedir um esforço ao nível autárquico, como se calhar às vezes verificamos que tenta-se depender única e exclusivamente, ou 90% ou 95% do orçamento é da autarquia, e nós não. Nós se calhar estamos nem 50-50, o que revela que de facto temos que trabalhar e que as pessoas depositam confiança em nós. Também um dos grandes responsáveis do sucesso da Colmeia é do treinador António Manuel Mesquita. É, sem dúvida, uma grande época, uma época que não estávamos à espera no princípio, mas foi uma época que conseguimos ganhar tudo o que podíamos ganhar, uma época de sonho. Ninguém esperava isto, mas é possível quando se acredita, não é? É possível quando se acredita, quando se trabalha, quando se acredita nos miúdos, nos pais, e se acredita nos projetos, e quando os projetos têm as pessoas sérias e competentes à frente destes projetos, só tudo tem que dar para dar resultado. Foi uma época de muito trabalho, não só para si, mas também como os restantes elementos da direção. Foi, nós éramos muito poucos, cada vez temos que aumentar esta a parte de diretores, de treinadores, porque éramos só os quatro e tínhamos fim de semana e dias, quatro jogos no mesmo dia. Quer dizer, foi uma época muito desgastante, uma época muito complicada, quer a nível profissional, quer a nível familiar, porque passávamos os fins de semana quase sem estar em casa. Para o ano vai ter que se reforçar a Colmeia, uma vez que para o ano vão ter mais equipas. Sim, já estamos a pensar nisso, já temos pessoas que já estão connosco. Grande Lopetegui! Temos já pessoas que entraram como diretores, temos, por exemplo, o Pedro Guedes. O meu primo Domingos também já entrou, vão entrar o Mozart, vai entrar o João Luís, vão entrar mais o meu cunhado Marco Guerra, pronto, e bem, todos nós, todos juntos, mais alguns diretores, é para arrancar na próxima época em força. Tomaré, esta equipa da Colmeia, será que é possível a Colmeia conseguir levar uma equipa aos nacionais do futsal português? Colmeia que está a crescer de ano para ano. É, os nacionais penso que sim. Olha, nós fomos campeões juvenis, fomos jogar na Taça Nacional, foi muito complicado, foi a primeira vez, foi o primeiro ano que tivemos juvenis, perdemos, só empatámos o jogo, do resto perdemos jogos todos, mas como experiência, foi uma experiência muito enriquecedora. Como para o ano já há campeonato nacional de juvenis, as equipas fortes que estavam na nossa série vão todas ficar no campeonato nacional, portanto nós para o ano temos todas as hipóteses de entrar no campeonato nacional de juvenis. E uma das atletas mais reconhecidas da Colmeia é, sem dúvida, Karina Luiz, a capitã dos juvenis. Obrigada a toda a gente, a toda a equipa. Só tenho a agradecer aos meus treinadores e a toda a gente que nos apoiou. Karina, não estavas à espera desta surpresa que te dedicaram os teus treinadores? Foste convocada para a Seleção Nacional de Futsal Sub-16. Sim, foi uma surpresa muito bonita, gostei muito e é um orgulho pertencer a este clube. E agora, até onde é que queres chegar? Olha, até onde der. Vou dar tudo para chegar ao topo. Eduardo Brito é outro dos atletas campeões de juvenis da Colmeia. Foi muito intensa. Começamos mal, juvenis, mas conseguimos dar a volta e no final o título era nosso. Foi uma época muito difícil também. Pois, os adversários estavam à nossa altura e nós chegámos ao fim com as equipas de topo do nosso campeonato, mas mesmo assim nós conseguimos superiorizar e ganhar.
E depois aquele jogo decisivo aqui com o pavilhão, com muita gente, muito apoio, foi fantástico. Foi. Temos a sorte de ter estes adeptos maravilhosos, porque nós, quando jogamos, é sempre aquele ambiente mesmo incrível, muito intenso, e isso dá-nos muita força. Nós, tanto os que estão no banco como os que estão a jogar, sentimos sempre e vibramos sempre com os adeptos. Já a jovem atleta da Colmeia, a capitã dos infantis, Eduarda Carvalho, fala de um título muito difícil. Foi um bocado reunido, chegou um momento que nós estávamos quase a ficar sem esperanças, mas conseguimos nos unir com o apoio da CLAC também e demos o máximo para chegar até aqui. E vocês, como é que se sentem a jogar com os rapazes? Vocês, raparigas? Ah, é fácil. São respeitadores. Quando as pessoas são respeitadoras é fácil. E eles ajudam-vos também? Ajudam muito. E como é que a Eduarda vê a Karina, que é neste momento uma das principais figuras da Colmeia? Vocês querem seguir os mesmos passos da Karina? É um orgulho ter a Karina na nossa equipa, é um grande exemplo. E sim, esperemos ser como ela. E portanto, quanto gostas muito de jogar futsal na Colmeia, gostas muito de estar aqui? Sim, principalmente na Colmeia, é uma grande família. Foi um pouco difícil. Ficamos em segundo lugar por muito tempo e depois conseguimos dar a volta na tabela. Foi uma grande segunda parte da época, Luísa. Sim, como eu já disse, conseguimos dar a volta à tabela porque subimos do segundo para o primeiro em dois jogos contra o primeiro lugar. E tu gostas muito de jogar futsal? Sim. Como é que nasceu esta vontade de jogar futsal? Eu não sei muito bem. Primeiro eu comecei a jogar com o meu primo, com o Luís, que é guarda-redes aqui da Colmeia, e depois fui para a casa dele, comecei a jugar e foi isso, foi assim que começou. Agora nas férias, se calhar, vou para o parque jogar. E gostas de jogar com os rapazes? Como é que é jogar com os rapazes? É divertido, é uma experiência nova a jogar, não é só com raparigas, também é com rapazes, é divertido. E foram muitos os pais e mães que foram até ao pavilhão desportivo de Montalegre saudar os campeões distritais. É ótimo, o meu filho já está desde que a Colmeia começou, desde o primeiro ano, e tem ganho sempre títulos, é claro, é uma satisfação para nós, para ele, nós apoiámo-lo 100%, e isto é ótimo porque as crianças têm um sítio para estar, para conviver, para praticar desporto, para extravasar as energias e queimar calorias, é ótimo. Isto é no melhor que pode haver. Incentivar as crianças à prática desportiva, à prática de atividades que não sejam o computador nem o telemóvel. Nós estamos aqui em peso, os pais estão com toda a dedicação para apoiar os filhos, porque os filhos também estão com toda a dedicação. Portanto, isto eu acho que é um clube de amigos, eu acho que no fundo é um clube de gente que se gosta e que está unida. É como uma colmeia, é uma colmeia de gente, não de abelhas, mas de gente. É um grupo fantástico, esta gente, o Tom Manel, o Pedro, o Zé Carlos, o Júlio e Domingos, e pronto, posso-me esquecer de alguém, tem feito um trabalho fantástico, portanto, tem mais de 60 jovens, isto é bom para a terra, para os jovens, acho que é de saudar isto. E tem que ser apoiado, não é? Este projeto que é fantástico. Acho que sim, temos que... Portanto, é o futsal, é os jovens, é o futuro. Portanto, e acho que devemos ajudar os pais, e acho que o têm feito. Portanto, há gente fantástica. E eu acho engraçado que as mulheres, neste caso as mães, ainda são piores que com os pais, portanto, e um bem-aja para elas, para as mulheres. São elas que dão alma a este... não falham. Há mães que não... eu não vou mencionar nomes para não... posso-me esquecer de alguém, mas há mães que não falham um jogo, não falharam um jogo durante a época. Isso aí é muito bom. Portanto, além de terem as atividades deles em casa, têm mais filhos, têm... Portanto, e houve mães que não falharam um jogo. Portanto, isto é de celular.
faz todo o sentido que este projeto cresça e se acompanhem todos os jovens que querem continuar. O grande objetivo que eu pus a estes diretores foi formar treinadores, que os mais velhos comecem também a carreira de treinadores, para que não seja só um entertainer de meninos ao fim do dia. Era importante que não se deixasse cair também esta modalidade na rivalidade entre o Vilar e o Colmeia. Somos do mesmo concelho, temos que nos saber apoiar e temos que perceber que as diferentes modalidades não é essencial que haja nas duas associações, mas é essencial que todos que querem praticar o futsal o possam fazer, onde estão os amigos, onde estão melhores condições de treino durante todo o ano e onde o trabalho de treino seja também sério. E isso significa que tanto uma como outra associação têm condições para o fazer e o irão fazer no próximo ano também. Foi no domingo à tarde, no pavilhão desportivo de Montalegre, que a Colmeia recebeu as taças de campeões de infantis, iniciados e juvenis numa época memorável. Yeah!